Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make. Fala meninas e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, vou mostrar pra vocês água nas plantinhas ali do fundo de casa. E também, gente, arrumei meu quarto, mostrei tudo pra vocês. É mais uma rotininha da tarde, assim, bem basiquinha mesmo, aquela manutençãozinha. E também, aproveitando nesse vídeo, já resolvi gravar pra vocês pra contar a novidade que teremos aqui no quarto, tá bom? Então espero muito que vocês gostem, deixa seu likezão, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. E agora teremos vídeo de segunda, quarta e sexta ao meio-dia no canal, tá bom? Então para de falação e bora lá pro vídeo! Minha filha, você destruiu o negócio de desentupir, véi. A pia. Eu não acredito nisso. Sério, minha filha, que você fez isso, meu amor? Você tá olhando a pombinha, gente? Tem uma pombinha aqui. Ali, ó. Ela fez ninho ali na plantinha do Fernando. E a Nina morre pra pegar ela, entendeu? Filha, olha lá. Olha lá, amor. É, filha! Tarde pra vocês, tá bom? Rotina como dona de casa. É, ó, lavei todas as cobertinhas hoje. Resolvi tirar o dia pra lavar essas cobertinhas. Acabei de estender aquelas duas de trás lá, que eu bati uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem duas lá dentro de casa. Eu lavei todas as cobertinhas aqui de casa. Tava precisando, sabe? Eu gosto de lavar. É, essas cobertinhas, porque fica um cheirinho tão assim, né? Fica um cheirinho esquisito, então tem que ficar lavando sempre, né? E a minha máquina lavou super rápido, gente, sério mesmo. Então, eu também tenho algumas coisas ali, ó, pra estender que eu coloquei ali. Estender não, recolher, né? Porque a Nina pegou, aí eu só fui colocando em cima do varal. Aí tem mais algumas coisas ali, ó, que eu lavei as capinhas, sabe? De almofada, ó, lavei as capinhas de almofada, lavei a mantinha que tava lá. E agora, gente, é 4 horas da tarde e eu tô aqui fora um pouquinho. A calçada tá toda limpa. Não posso mostrar pra vocês ali o fundo ainda, porque eu já gravei o vídeo, porém ainda não editei, tá? Tô editando pra liberar pra vocês. E só que eu posso mostrar pra vocês que olha essa pacová, que maravilhosa que ela tá. Essa daqui quebrou, gente, infelizmente, mas ela tá perfeita. Eu vou borrifar um pouquinho de água aqui agora, borrifar ali um pouquinho de água ali e na minha ráfia, que tá precisando. Deixa eu pegar o borrifador ali. Ó, eu vou jogar, coloco a água aqui e vou jogar aqui dentro, porque eu lavei, eu dei faxina aqui no fundo e eu já aguei ela todinho ali dentro, sabe? Então agora eu só vou borrifar a água. Vocês sempre me perguntam como que eu cuido das minhas plantinhas, né? Eu vou gravar um vídeo, gente, explicando pra vocês certinho como que cuida das plantinhas. A Rafa é muito fácil. É só você aguar de vez em quando. Toda vez que eu lavo a calçada, uma vez por semana, eu aguo ela. Ela tá bem bonita. As Amiucuca, tive que replantar ela porque o Fernando deixou ela cair no chão. E aí eu tive que replantar. Não sei se ela vai pra frente, vamos ver. E a pacová, você não precisa ficar aguando sempre. Eu só aguo também, assim, quando precisa mesmo, sabe? Assim, tipo, vou lavar a calçada, aí eu aguo. Se não, não. Ó, já tá nascendo outra aqui, tá vendo? E as minhas de boia, eu vou aguar no próximo vídeo. Por quê? Porque eu tô utilizando ela aqui no fundo, que eu já decorei. No mesmo vídeo... Gente, no mesmo vídeo que eu fiz a faxina aqui... do fundo, eu já aproveitei, já organizei todos os armários. Os armários estão todos organizados. Já decorei, tá bom? E eu quero muito mostrar pra vocês, porque ficou incrível.
incrível. Então, esse vídeo tá saindo hoje, né? Na quarta-feira pra vocês. Eu tô gravando ele na terça-feira, mas vai sair pra vocês na quarta-feira, tá bom? E na sexta-feira, gente, eu vou liberar um vídeo de faxina completa que eu fiz dentro de casa. Então, daí vocês vão entender certinho. Porque se eu liberar o vídeo pra vocês de faxina aqui do fundo, aí aqui dentro não vai ter lógica, porque eu falei pra vocês que eu ia primeiro fazer a faxina dentro de casa pra depois liberar o vídeo aqui de fora pra vocês, tá bom? Mas fiquem tranquilos, hoje tá saindo esse vídeo pra vocês. Sexta-feira, faxina completa. Segunda-feira, a faxina aqui do fundo. E na quarta-feira, decoração e organização. Vocês não vão se arrepender, gente. Tá perfeito o vídeo, sério. Eu tô editando ele. Tá demorando um pouquinho pra editar, porque eu tô fazendo uma edição bem legal pra vocês, tá bom? E eu resolvi gravar pra vocês agora esse videozinho, né, aguando as plantinhas, mostrando mais a minha rotininha da tarde, e também quero ir lá arrumar a cama. Por quê? Porque ainda não arrumei a cama. Vida real, gente. Eu fiquei lá na cama até agora há pouco com o Pedro, então ainda não arrumei a cama, eu quero arrumar com vocês lá. E também, gente, quero contar pra vocês a novidade que teremos lá no quarto, tá bom? Eu falei pra vocês que eu iria contar na quarta-feira e aqui estou, tá bom? Então vamos terminar de aguar as plantinhas, aí depois eu mostro pra vocês a casinha como tá organizada, já tá tudo organizadinha. E só falta dar um jeitinho lá no quarto, que eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? E o braço, mas enfim, tá, gente? Hoje tá saindo essa rotina da tarde, sexta-feira. Ó, eu tô querendo soltar vídeo pra vocês agora toda segunda, quarta e sexta ao meio-dia, tá? Então eu acho que eu vou sempre liberar pra vocês. Aí você já sabe que tem vídeo de segunda, quarta e sexta ao meio-dia no canal. Eu acho que fica bem mais fácil pra vocês se organizarem e vocês não perderem os meus vídeos, tá bom? Mas, gente, tá incrível esse fundo. Vocês não fazem ideia de como tá lindo. Eu sou muito grata a Deus por tudo, sabe? Que ele tá fazendo na minha vida. Gratidão de verdade mesmo. E em breve, né, assim que a gente tiver dinheiro, porque o Fernando quer aquelas portas em folha aqui, e é bem carinha, a gente vai estar fazendo as portas em folhas aqui, tá bom? E é isso, gente, vamos terminar de aguar essas plantinhas, e aí a gente já vai lá pro quarto, tá bom? Gente, vocês também sempre me perguntam como que eu cuido da mesa miucuca. Isso aqui, ela estragou por conta do frio. Eu não vi que o frio tava fazendo isso. Aí o Fernando puxou, ela tava aqui, o Fernando puxou ela mais pra cá. Tá vendo que pra cá elas estão perfeitas? Ó, tá saindo várias folhinhas novas. Gente, eu só aguo quando eu vou lavar a calçada. Esse é o segredo, não pode ficar aguando muito, tá bom? Esse é o segredo aqui. Olha que lindo que tá. Vou dar uma aguadinha também ali nas minhas... Esqueci o nome agora. Ah, o Fernando aguou ontem essas aqui, mas eu vou dar mais uma borrifadinha. Aqui de fora, exceto a jiboia, né, que eu não aguei, tá dentro de casa, mas eu vou gravar no próximo vídeo pra vocês. Você sempre me pergunta como que eu ago as minhas jiboias, tá bom? E a gente tem também mais uma plantinha nova aqui, que eu vou mostrar pra vocês no vídeo de faxina. A gente tem mais uma plantinha nova, mais uma membra da família, de verdade. Então eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? No próximo vídeo. Mas não, gente, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, tá bom? Todos os vídeos que eu posto pra vocês receberem aí em primeira mão, porque todos os vídeos que eu posto, gente, eu faço com muito amor, carinho pra vocês. Eu fico muito triste quando vocês não assistem os meus vídeos, quando vocês não deixam like. Eu sinto assim, tipo, merecida, meio desvalorizada, tá bom? Mas deixa seu likezão aí pra me ajudar, pra me motivar a trazer mais vídeos pra vocês. Quero trazer mais vídeos de rotina de dona de casa, né? Que vocês amam. E eu tenho muitos conteúdos agora pra fazer pra vocês, porque eu quero fazer muita coisa aqui nesse fundo, sabe? Então vai ter bastante vídeo legais pra vocês aí, tá bom? Então para de falação, bora lá pra aquele quarto.
champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the warning, yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. This is me, I'm still on it. Cause you all wanna be loved. Yeah, you all wanna be loved. By a champion, a champion. When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later, I'm about to blow this up. You can sing my song if you want, I know you want it. It's always kinda funny, yeah, cause you, I know I'm a superstar in the sky to lead you on. Haters gonna hate, it's a proof of how they love. They can bring me down, nah, nah, nah. They are jealous, a million my umbrella. Yeah, they love me so. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. This is me, I'm still on it. Cause you all wanna be loved. Yeah, you all wanna be loved. By a champion, a champion. Yeah, all I wanna do is just say, you don't understand how I play. I am in my way to win you over and over, yeah. Oh, you can hear my voice in your head. And you wanna hear it again. So you play it over and over. Organizar o quarto aqui. Ai, que sensação maravilhosa, né, gente? Terminei de organizar tudo. Vocês viram que eu dei faxina nele, né, semana passada. Coloquei o mesmo tapetinho aqui, porque ainda tá limpíssimo por aqui. Daí, gente, essa coxa aqui, ela é dupla face, ó. Então, eu só virei. Eu amo azul. E essa cobertinha tem tonzinhos de azul e cinza. Então, achei que ficou maravilhoso aqui. Tá bom? E aí, aqui eu só passei um aspiradorzinho no chão e tirei um pozinho das minhas mesinhas de cabeceira. Passei um lustramóvel, né? Então, tá tudo limpinho por aqui, tá bom? Agora, gente, eu vou falar pra vocês o que a gente vai fazer aqui no quarto. Se vocês perceberem, ó, aqui tá bem sujo, tá vendo? Olha a diferença daqui para cá. Tô assistindo um Chaves aqui, mas eu vou pausar pra mim poder explicar pra vocês. Porque senão eu não vou conseguir explicar o que a gente vai fazer. Gente, vamos ter mudanças aqui. Eu tinha falado pra vocês que eu não iria mexer nessa parede por conta de medo de furar, né? Que tem cano e tal. E vocês sabem, né, gente, que eu tirei tudo aqui, o meu guarda-roupa, daqui de lugar. O meu quarto tá incrível agora. Tanto antes quanto agora. Meu quarto tá maravilhoso. Porém, gente, eu sim me arrependo de ter tirado o meu guarda-roupa daqui de dentro do quarto. Por conta do guarda-roupa tá muito longe, a gente sai aqui do banheiro e tem que ir lá pro outro cômodo pra poder se trocar. E eu não tô acostumada com isso, porque minha vida inteira eu tive guarda-roupa dentro do quarto. E aí, gente, a gente pensou em fazer um guarda-roupa aqui nessa parede.
E a gente pensou muito, tá? Não é de agora que a gente tá pensando, não. A gente pensou demais. E a gente chegou numa conclusão que sim, nós vamos fazer um guarda-roupa aqui, tá? Então agora eu vou virar a câmera pra explicar pra vocês. Bom, gente, vou explicar para vocês o porquê que a gente resolveu. Ai, aqui a luz tá ruim. A gente resolveu fazer um guarda-roupa aqui, mais por necessidade mesmo, tá? E também porque tá sujo aqui, tá vendo? Mas não, não é isso, gente. Minto, tá bom? Olha, tô com a blusa errada, senhor amado. Tá, vamos lá. Eu vou explicar para vocês o porquê que a gente vai fazer. Primeiro, quando a gente não tá, né, satisfeito com algumas coisas, a gente tem que fazer mesmo e pronto, acabou. Eu sei que tem gente já. Nossa, mas mudou o quarto todo. Agora vai fazer guarda-roupa de novo dentro do quarto? Vou, gente, vou fazer guarda-roupa de novo dentro do quarto. Porque o outro quarto que eu tinha um guarda-roupa lá que guardava todas as minhas coisas ficavam dentro do guarda-roupa, tá bom? Só que, gente, tem muita coisa que tá no guarda-roupinha do Pedro. Blusa de frio, cobre-leito que não coube naquele outro guarda-roupa. Então tem muita coisa lá dentro do quarto do Pedro e eu não tô gostando. Eu quero pegar e passar tudo para aquele outro guarda-roupa, entendeu? Então o que que a gente pensou em fazer? De primeiro momento, a gente ia fazer um painel aqui com umas gavetinhas. A gente ia fazer um painel com umas gavetinhas. Só que não ia ficar bom. Tá, beleza. Daí na segunda opção, a gente ia fazer uma cômoda. Só que a cômoda não sei também se ia ficar bom, né? Então a gente descartou. Só que temos um problema. O ar não pode fechar a porta do guarda-roupa e deixar o ar ali dentro, porque se dá infiltração, a gente não consegue enxergar, não consegue ver. Então, eu tive uma excelente ideia. Eu tô projetando o meu guarda-roupa, tá, gente? Eu desenhei o meu guarda-roupa. Eu tive a excelente ideia de fazer o quê? Duas portas aqui de abrir, ela vai ser da mesma proposta das minhas mesinhas de cabeceira, vai ser no estilo provençal, que é almofadada, tá? Aqui vai então vai ter duas portas aqui vai ter mais duas portas, sendo dentro um maleiro, um cabideiro, dois nichos e três gavetas, tá bom? Aqui no meio, gente, vai ser o ar, aqui vai ter uma prateleirinha. Aqui no meio vai ser o lugar da televisão. Essa televisão vai lá pro fundo e aqui eu vou colocar de 42 polegadas, tá? E aqui embaixo daí vai ter tipo uma cômodazinha, que vai ser duas cores nosso armário, vai ser branco, igual, e o meio vai ser da mesma cor lá do fundo, louro frejó, tá? Vai ser amadeirado. Aqui no meio aqui vai ter cinco gavetas de 1,10 m, que vai suprir muito as minhas necessidades. Desse lado vai ser o meu lado, ou do Fernando, a gente não decidiu ainda. E desse outro lado aqui vai ser, né, um meu e um do Fernando. Então a gente vai conseguir guardar todas as minhas blusinhas no cabideiro. Vai ter dois nichos aqui dentro onde eu posso guardar as minhas calças jeans, shorts. Vai ter as gavetas dentro e vai ter também as gavetonas de 1,10 m aqui, gente. Muito grande. Dá até para mim guardar toalhas aqui para ficar mais fácil para mim ir pro banheiro. Então, gente, eu achei muito necessário. Eu senti muita falta de um guarda-roupa aqui dentro. Se eu pudesse voltar atrás, eu não teria mexido no meu quarto. Não em questão de estética, porque tanto o guarda-roupa de antes, tanto de agora, são perfeitos. Porém, eu sim senti uma necessidade de ter um guarda-roupa dentro do quarto. Se o meu banheiro não fosse banheiro e fosse um closet, tranquilo, eu não iria ligar. Mas, gente, pensa, a gente sai daqui para ir para o outro banheiro, para o outro quarto, é muito ruim, sabe? Então, assim, é uma necessidade. 90% é uma necessidade, 10% de estética também, porque eu achei que aqui ficou muito vago esse meio aqui. E, gente, meu quarto não vai ficar apertado, por quê? Era apertado porque o guarda-roupa, a cama era aqui. E o guarda-roupa era aí, na onde eu tô colocando vocês para me falar com vocês. Então, o meu guarda-roupa era nessa parede. Então, eu não tinha esse espaço para me movimentar as minhas mesinhas de cabeceira, movimentar a minha cama. Então, eu não vou precisar mudar nada aqui dentro. Eu só vou acrescentar um guarda-roupa aqui. E vai ficar maravilhoso, porque vai ser da cor das minhas mesinhas, branquinho com amadeirado. Entendeu? E vai ficar um amadeirado bem aqui no meio, vai ficar maravilhoso. Vou colocar uma prateleirinha para colocar umas plantinhas. E eu também tô querendo fazer uma prateleirinha também aqui atrás na cabeceira. Só que eu não sei se eu faço amadeirado ou se eu faço branco. Então eu quero muito pedir ajuda de vocês, tá bom? Eu faço uma prateleirinha aqui em cima
da cabeceira branca ou amadeirada. Eu tô pensando em colocar uma prateleirinha aqui pra mim colocar uns livros, um difusor, uma plantinha, que vocês sabem que eu amo, né? Então, gente, era essa novidade que eu queria contar pra vocês, tá? Faz muito tempo que eu tô agoniada, que eu tô querendo fazer, né? E a gente tava mexendo lá no fundo, a gente gastou bastante. Porém, faz tempo, gente, que eu tô querendo fazer. E nós vamos fazer, tá bom? E aí depois, né, que tiver pronto tudo, demora 25 dias pra ficar pronto. Quando sair esse vídeo, já vai ter sido dois dias, já se passar 2 dias. Então aí, quando vir o guarda-roupa, tudo, eu mostro tudo pra vocês. Mostro a instalação, né, mostro a organização, vai ficar incrível. Porque o guarda-roupinha do Pedro eu quero deixar só pro Pedro. Aquele do meio eu vou guardar a blusa de frio, vou guardar tudo, gente, cobre-leito. O recamier vai ficar no closet, tá? Eu vou deixar lá as minhas almofadinhas, as minhas capas de almofadas, pra mim ter um acesso mais fácil, né? Então vai ficar lá, porque eu não tava, tipo, gostando muito do recamier aqui, sabe? E aí eu coloquei lá e eu me identifiquei lá, entendeu? E também não dá pra mim deixar o recamier aqui com o guarda-roupa, então eu prefiro o guarda-roupa. E ficou certinho, gente, porque é essa visão que a gente vai ter do guarda-roupa. E não vai ficar apertado, tá? Não vai ficar apertado. E eu projetei o meu guarda-roupa, então eu tô muito feliz. Muitas de vocês já falaram que você não faz uma faculdade, né, de design, de arquitetura ou design de interiores, acho que é assim que fala. Eu não sei, gente, quem sabe, né? Mas, gente, vai ficar maravilhoso, ó, deixa eu mostrar pra vocês. O nosso guarda-roupa vai ser branquinho, nessa cor aqui, ó, vai ser branquinho, almofadado, que no caso o cara falou que o pessoal, né, não é o Juarez que vai fazer, tá, gente? Os meus armários, porque ele tá muito corrido, ele tem outros serviços, então é uma indicação de um outro rapaz que eu vou fazer o meu armário com ele. Tá bom? Depois eu mostro pra vocês, depois eu indico se eu gostar mesmo, tá? E eu vou fazer as gavetas do meio, vai ser tudo nesse puxador, tá? Pra combinar. E só as portas, que eu não sei se vai dar pra mim colocar desse puxador, porque a concha vai ficar muito junto uma com a outra. Então eu tô pensando em colocar ou uma bolinha, ou aquele que faz assim, ó. Sabe? Então, eu não sei ainda. Esses detalhes eu vou resolver amanhã, que ele vai vir aqui amanhã, pra gente fechar todos os detalhes, tá bom? Aí, depois eu falo pra vocês quanto que foi, como a forma de pagamento. Eles fazem até 18 vezes. Eu vou, claro que eu vou fazer parcelada, não tem dinheiro à vista, né? Só que daí, aqui dentro de casa, é só isso que vai faltar mesmo. Fazer o guarda-roupa aqui. E eu vou ter que arrumar essa porta também, porque a gente tirou essa porta aqui, ó. E ela tá saindo aqui, tá vendo, ó? Eu vou ter que arrumar aqui. Então, é isso, gente. A gente até pensou em fazer móveis planejados em cima, né? Aqui. Eu até pensei em fazer. Porém, eu vou perder os meus pendentes, vou perder minha cabeceira, vou perder minha mesinha de cabeceira. E eu não quero isso, porque eu gastei muito dinheiro, né? Então, pra mim, um guarda-roupa aqui, gente, vai suprir todas as minhas necessidades. Não é que eu sou indecisa, eu sei que tem gente que vai me julgar. Não é que eu sou indecisa, gente. É pra gente saber se vai ficar bom ou não, a gente tem que arriscar. E eu me arrisquei. E a única coisa que eu me arrependo é só de não ter um guarda-roupa dentro do quarto. Fora isso, gente, eu amo os meus Beausoleil. Não mudo por nada nesse mundo. As minhas mesinhas de cabeceira, nada, nada, nada. Eu tô gostando de tudo aqui no meu quarto. E aí depois eu vou comprar também um tapetinho peludinho pra colocar aqui, ó. Do ladinho. Então, gente, aguardem, tá bom? Eu tô ansiosa, ansiosa pra esse guarda-roupa. Daí a cortina vai ter que vir um pouquinho mais pra cá. Porque tem 60 centímetros de largura o guarda-roupa, né? Então a cortina vai ter que ficar mais pra cá. Porque eu não quis que ela colocasse lá dentro do guarda-roupa. Então a cortina vai ficar pra cá. E o guarda-roupa vai ser embutido na parede e embutido até o teto. Tá? Não vai ter nada. Então vai ficar muito, muito, muito bom mesmo, gente. De verdade. Então, era isso a novidade que eu queria contar pra vocês aqui do quarto, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Não me julguem, gente, pelo amor de Deus. Todo mundo tem desejo no coração e depois acaba se arrependendo de alguma forma ou não, né? Todos nós somos humanos e somos falhos.
Então, assim, eu só peço pra vocês não me julgarem, por favor, né? Eu me arrependi, sim, de ter mudado o meu quarto, com certeza. Tava tudo muito perfeito, né? Porém, a gente muda, Depois que a gente muda, a gente vê que a gente fez cagada, né? Porém, só a única coisa que eu me arrependi é de não ter um guarda-roupa dentro do quarto. Então, agora a gente vai fazer o guarda-roupa aqui, tá? Então, é isso. No dia que chegar, já mostro a instalação pra vocês. E junto à organização, pra não ficar um vídeo muito prolongado pra vocês, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo, assim, cuidando das plantinhas à tarde, organizando o quarto e contando a novidade pra vocês, tá bom? Um beijo no coração de vocês e fiquem ligados. Sexta-feira, faxina completa. Segunda, quarta e sexta, vídeo novo no canal, ao meio-dia, tá bom? E segunda e quarta, na semana que vem, teremos novidades. Vou mostrar pra vocês como que ficou o fundo lá, que ficou incrível. Estou apaixonada, eu cheguei até a chorar, gente, sério mesmo. Então é isso, um beijo no coração de vocês, até o próximo vídeo. Tchau!